Pô, se eu não corro, só que eu não corro. Se não drible, não drible. Isso mesmo. É complicado. Paciência também vai precisar ter feito em vão. Fred foi poupado do treino por causa de dores nas costas e Paulinho sentiu uma lesão no tornozelo e virou dúvida. Então, mais do que nunca, essa é a hora para que o craque volte a apresentar aquele futebol que encantou o Brasil. Representantes da FIFA deram entrevista coletiva hoje para falar sobre os últimos preparativos para a Copa das Confederações. E um dos problemas que os dirigentes enfrentaram foi uma seleção que ainda nem chegou ao Brasil. A seleção da Nigéria, que deveria ter embarcado nesta madrugada para o Rio, acabou não vindo para o Brasil. Os jogadores